Ficar pra relíquia, pô. Primeiro treino aqui no.
Agora, Henrique, dá mais pra ele não, Henrique. Você é o campeão da categoria, Henrique. Você é o campeão da categoria. Boa, isso aí, vou segurar, Henrique. Eu gosto de segurar o chute dele. Você é o campeão da categoria, rapaz. Aí, ele é campeão dessa categoria lá dentro, né? Campeão carioca da categoria, né? Tem de ver, mano. É qualquer um, não. Então a gente já volta aqui no papel do vídeo. Voltando aí, espera aí que estão voltando aí.